Oi! Caralho, velho! Pô, aqui, os guidões aqui da vida. É isso aí, vou mandar uma porra aqui no cookie de quinta-feira. Tá massa. Quinta-feira no Cuca do Mudubim, mas eu não jogo Barispim. Galera, estamos aqui no Mudubim, no Cuca da galera do Barispim e o que tá o Genésio? Mas não mando o Barispim. Manda bar espinho, manda bar espinho, manda bar espinho. Mas ele manda bar espinho. Mas manda bar espinho, né? Manda. Quer de suíte ou é de baixo? Aí, ó, viu? Cuca no Mudubim, mano. Galera, estou também no Cuca do Mudubim e não mando bar espinho. Uau! Massa, Barão! Barão. Massa, Barão. Manual normal. Caralho. Já vai aí, mano. O negócio é não jogar bar espinho, pô. Massa, Barão! Caralho, cara! Uou!
Galera, o nome desse aqui é Eliabe e ele manda bar spin. Meu nome é Eliabe, eu ando aqui no Cuca do Mudubim e vou mandar uns bar spin. Uau! Sabe por que esse cara anda assim? Porque ele anda com meu bidão. Fazer um grade hard na tua bicicleta, na tua. Ah, muito bom. Vai, vai. Bora lá. Vai, vai. Fala e faz agora, vai. Cada um fala uma nova. Tô vendendo, hein, cara. Quinta-feira no Cuca do Mudubim, mas eu não jogo bar spin. Oh, I like brother! Muito bom. Caralho, dormindo, velho. Foda. Quinta-feira no Cuca do Mudubim, mas eu não jogo bar spin. Sou câmera fob. Se você gostou desse vídeo e quer ver mais conteúdos como esse, curte, compartilha, se inscreve no canal, aciona o sininho para receber todas as notificações. Até o próximo vídeo, jovens!